Então, quando eu apreendo 8 mil, 9 mil armas de fogo por ano, então hoje eu vejo que o Brasil vive uma epidemia de violência. Isso eu falo do país inteiro, são cerca de 60 mil mortes violentas por ano. Nosso povo é violento. Então, já começa aí, a gente não consegue impedir crimes bárbaros. Então, segurança não é prioridade do país. Eu não vejo esse esforço no sentido de tirar armas de fogo de circulação. Show! Quase show! Eu vou aceitando a ajuda de todos, mas eu preciso dizer, pelo tempo que eu tenho na pasta, e eu já vi muitos apoios federais, com tropas no asfalto, tropas em favelas, durante muito tempo, durante pouco tempo. Mas se isso não impacta na causa raiz do que traz a violência, é questão de muito pouco tempo para voltar a ter a mesma coisa. Porque com a crise econômica, muitos contratos de manutenção de serviços essenciais, de atividades essenciais para manter a polícia funcionando, como exemplo, manutenção de viatura. Como alguns contratos como esse foram descontinuados, um carro que quebra e não é consertado é menos uma patrulha para circular numa determinada área da cidade. Dois policiais que se aposentam numa unidade é uma dupla menos para patrulhar uma determinada região. Então, o que foi acontecendo ao longo desse período? O crime, né, aproveitando espaços que o poder público foi deixando e o poder público perdendo recursos. A gente verifica no país uma crise moral muito forte, uma presença da corrupção muito forte em muitos segmentos, uma preocupação muito grande com preservação da impunidade, uma legislação que, na minha humilde maneira de ver, ela não atemoriza o criminoso. Aquela spray de pimenta, isso ninguém vê. Aí eu peço para falar com o oficial, não tem ninguém.